Ei, galera, vamos comer la creme de la creme. Tá errando? Paçoca, nolute, la creme de branco, paçoca de novo, que é a delícia, que é de São João, e la creme de... chocolate ao leite. Chocolate ao leite e la nute. Isso aí. Guloseimas. Guloseimas pra nós comermos. Show.